E aí galera, beleza? Também trazendo mais um vídeo aqui pro canal, dessa vez para estar trazendo para vocês o download desse Volvo FH 2009 aqui, ó, editado pelo canal Gaming Lives, mais um pack de skins da GL Events para esse caminhão, no caso essa skin, né, e um pack de skins aí para todos os reboques originais do jogo da GL Events para vocês estarem fazendo o conjunto. Lembrando que esse Volvo também tem uma skin grafitada que eu vou mostrar para vocês agora. Vamos entrar aqui na oficina. Vamos ver aqui o caminhão. Ele tem os opcionais de cabine, né? A cabine alta vai ter, tem duas opções, tem a sem defletor, com defletor, e aqui tem esse Roy Asfalto, as ideias, mano. Roy Asfalto, só o cara, só o Gaming Live mesmo. Aí ele vai ter aqui, ó, skin grafitada, beleza? Skin com grafite e a skin da GL Eventos. Tranquilo, galera? Em questão de opcionais, todos os opcionais deles são fixos, tá galera? Não tem muito o que selecionar em questão de opcionais. Lembrando que esse Volvo aqui é um Volvo aí que já vem há bastante tempo aí sendo utilizado aqui pela galera da Log. A gente já usou esse mod em evento, já foi liberado para download, agora foi atualizado novamente aí para 1.32. Lembrando que esse mod funciona desde a 1.27 do jogo, se eu não estou enganado, beleza? Motores de 540 750, transmissões originais do jogo, interior e interior original também, as pinturas todas estão funcionando. E como eu disse, opcionais são fixos, tá? E tem as antenas aqui atrás, tem o lamelo, tanque redondo e boa. Sair aqui. Vamos agora aqui nos reboques. Vocês estão vendo aqui que eu tô com esse aqui, né? Para você selecionar a skin, quando você estiver comprando o seu reboque, você vai vir aqui, ó, pinturas, e vai escolher essa aqui, ó, Beyond Border. Você vai ativar ela aí, ó, e essa aqui, ó, Beyond Border, tá? Então vamos sair aqui. Vamos mostrar aqui no configuração de reboques. Vamos supor que você queira comprar esse aqui, ó. Você vem aqui, pinturas, vai lá na Beyond Border, aí, ó, GL Events, beleza? Aí você pode estar fazendo aí o seu conjunto aí, ó. E seleciona a skin lá que pega. Tá opção para todos, tá, galera? Aí, ó. Supor que você queira também o... este aqui no, sei lá, no 9 eixo. Aí você vem lá e seleciona lá. A Beyond Border. Aí, ó. Beleza, galera? Tudo funcionando certinho. Lembrando que o link de download vai ser direcionado lá pro canal da Log Game, pra live que ele fez lá liberando o mod, beleza? Então é isso aí galera, mais um mod sendo apresentado aqui no canal Wise Gamers. Agradeço a todos vocês, daqui a pouco mais tarde a gente vai estar trazendo mais mods aí. Lembrando aí que o Caio passou pra gente aí dois caminhões que tá sendo liberado. Vai sair mais um Volvo no canal hoje ainda mais tarde, hein galera. Então fica ligado aí que daqui a pouco tem mais vídeos pra vocês, beleza? Então tá aí, espero que vocês curtam. Agradecer ao canal Gaming Lives, né, o Giovanni por ter liberado o mod. Tá aí o Volvinho, top, funcionando belezinha. Você pode escolher entre teto alto e teto baixo com defletor. E tem aí também as skins para os reboques e também a skin para o caminhão, beleza? Então é isso aí galera, espero que vocês tenham curtido. Se você tenha curtido, deixa um like, se inscreva se você não for inscrito. E é nóis, tamo junto, Rise Gamer, fui!